tempo. Eles vão virar comida Lando de Sarlacc. Calrissian, Palácio do Jabba. Espero que sim. Copa Ketana. Cara, eu não sei não, mas eu acho que eu vou platinar esse jogo depois. Provavelmente em off. Porque o jogo é divertido de jogar. Vinte mais um poderoso Sarlacc. Sua excelência espera que tenha uma morte. Cara, foi Zé Polvinha ali, morreu. Uma caixa de leite. Aí fica um bigodinho de leite. Só que eu acho que é água. E mil anos depois o sabre cai. Olha o Boba Fett. Eu odeio aquele caçador de recompensas. É só ficar parado atirando aqui, ó. Ele não revida. Eita, já não tem mais visão dele. Ah, vá, se eu posso jogar com o Luke, por que, que eu tô jogando com o... Tá explicado porque eu tava jogando com o Lando. É pra não fazer essa cagada com o Luke. Sai daí, filho, quero pegar a moedinha aqui. Meu, minha força tá diferenciada, cara. De vez em levantar as coisas, tá explodindo tudo. Ai, vou perder as moedinhas. Perdi as moedinhas. Cadê o... Deixa eu pegar as moedinhas, moedinhas. Cara, tem uma coisa que eu não tanto nos jogos Lego, é os boss fight, cara. É muito broxante, velho, infelizmente. Olha lá, vai fugir agora. Lá está ele. Toma. Onde eu tacar o sabre por causa do... Ah tá, desse aí não. Engraçado que eu nem tô mirando nele, só tô mirando na altitude que ele tá. Ele tá pegando. Olha lá. Eu nem tô mirando nele, só tô mirando na altitude dele. Boba Fett? Onde? Que isso, velho? Escorregou, já deu uma bicuda no maluco. Cê é louco. Acabou a festa. Hora de vocês irem embora. Peguem eles! Olha isso. A força do Luke tá destrutiva, mano. É isso, Luke. Se render ao lado negro da força, hein? Ah, vai apanhar junto. Não tô querendo ficar no meio, não. Thank you.
apanhar junto. Não quer apanhar saindo? Porra, bateu mó fome agora, filho. Putz. Cara, só de ouvir você falando isso daí, eu já quero que a Netflix vá à falência. De preferência antes dessa série ficar pronta. Porque eu não sei se você tá lembrado da série da Netflix lá do Resident Evil. Aquela coisa feita com... Cara, eu acho que... Ué? Eu acho que se alguém pegou... Você devia ter deixado o contrabandista com a gente. Eu acho que se qualquer pessoa pegar, sentar 5 minutinhos na privada, faz uma série melhor do que o... do que aquela da Netflix, mano. As duas ainda. Tanto a live action, quanto a animada, quanto a série animada. O fã de Resident Evil sofre, mano. Não tem uma série animada bem feita, não tem um filme bem feito, um filme live action bem feito. Pô, o que fã de Resident Evil fez, mano, pra merecer sofrer tanto? Cara, até hoje eu não terminei de assistir aquela série, nem vou, mano. Oxi, do nada o bagulho parou de funcionar. Eu, hein? Parem já com isso! Visa Bungie got you a deepa, o Massadora! Eriki! Tá bom, já dá pra subir. Valeu, R2. Obrigado pela ajuda. Já falei, tá? Ninguém quer acompanhar junto. Não quer apanhar, sai do meio. Nossa, agora que eu tenho feito tudo. Tanto de moedinha, doido. Tô quase virando um verdadeiro Jedi aqui já. Ih, morreu. E olha lá, logo o churrasqueiro ali, ó. Cara, eu sempre erro o botão, cara. Incrível isso. Eu ainda não entendi qual é que foi o... Resgate, Alex. Nós cuidamos dos guardas do Jabba. Eu ainda não entendi qual foi a briga dos caras fazendo esse... Não é esse puzzle, tá ligado? Esse mini desafio ali. Jabba Hutt. Como é que eu vou lutar contra o seu peso aí? Será que dá pra ficar quieto? R2, me ajuda a acabar com essa coisa viscosa. Não, é só ficar parado que vai... Abula! Poxa, agora se eu chego perto dele, ele bate em mim. Hora de vocês irem embora. Olha lá, pronto, virou um verdadeiro Jedi.
Sério? Se eu apertar o Y, é isso que acontece? Peraí, não tô entendendo. Essa parte que eu não tenho que bater no diabo, não. Nessa parte aqui. Nossa! Aí 2D2 do nada meteu um golpe de judô ali. Ah, era só matar todos os inimigos na área. Salacious Clumb? Que isso? Para com isso! Pronto, agora quem vai ser o inimigo da vez? Agora vamos acertá-lo com tudo antes que ele note nossa presença. Ah tá, agora batemos guarda. Cara, o Luke tá muito apelante. Batendo aqui com o R2-D2, a diferença do dano tá muito alta. Bora lá, R2-D2, sarrador de torre. Bate no Evandro aí, o ponto 8 e o Xamar. Ataque, salasse o Scrunch, cadê ele? Se depender de mim, eu não quero nunca mais ver essa coisa. Bater no diabo. O diabo de novo. Isso é divertido. Ele não consegue nos ver. É a nossa chance. Nossa. Luta bem ridícula, viu? Boba Fett estava tentando voar até agora. Vamos. Tá lasqueira. Olha o trenzinho. Vamos. E não se esqueça dos droides. Estamos a caminho. Ah! Ah, tô lembrado, essa parte do filme aí, o C-3PO fica reclamando do imã, falando que tá mexendo na cabeça dele. Nos encontramos na nave. É,
peguei mais dois bagulhos. Tenho assim que concluir meu treinamento com o Mestre Yoda. Está pronto pra ir pra Dagobah? Tá, pera aí, agora tem seis trequinhos ali. Deixa eu ver aqui Jedi se eu preciso comprar outra coisa. Contra-ataques ficam mais poderosos. Aumenta a duração de truques mentais Jedi a seguir. Distração e pânico. Aumenta o alcance de truques mentais. Vou pegar esse daqui. Provavelmente esse jogo deve ter alguma conquista, tipo, desbloquear todas as paradas desse jogo aqui. É, ele deve ser uma missão bem secundária, né? Falar com esses NPC aí e fazer as missões. Bom, agora eu tenho que ir na... Agora tem que pegar o mapa universal, né? Quer dizer, mapa galáctico. Minha programação está me fazendo anunciar que tenho novas dicas. Tem que voltar para Dagobah, né? Como assim? Pera aí. Deixa eu ver a missão aqui de novo. Retorna da Dagobah e termina o treinamento de Yoda. Ok. Dagobah. Mas qual dos dois? Ah, esse aqui, né? Tá com exclamação ali. Montando cobra do dragão. Também nem me toquei no nome, né? O Yoda fica no panto. Mais interessante que os caras fizeram foi aquele do Dragon Ball do Play 2. Que você fica apertando o botão e o Goku fica comendo. Espero que o não esteja bravo por eu ter ido embora. Obrigado, R2. Espero que ele veja isso dessa maneira. Você tem que ter os braços azuis. Ah, não, não. Cidre Espião não, né? Mais servidão forçada para pessoas como você. Alguém se esforçou bastante para coletar este banco de dados, não é? Ah, deixa eu remover essas marcações, que eu tenho marcação em qualquer tipo de jogo, velho. Eu nem precisava falar com esse droid aqui pra conseguir acessar isso daqui. Ah, aqui vai ter que abrir e olhar de um por um. Personagens. Extras, episódios, aprimoramento, sistema de jogo. Níveis, espaço. Caramba, tem 140 missão secundária disponível já. Tem sim. Mano, eu já tô desistindo da ideia de fazer 100% desse jogo aqui. Tinha até pensado em fazer, mas depois disso daqui, fi. Testes. Será que eu só descer aqui e desativa todas as notificações? Não. Droid de protocolo. Desmontagem destrutiva. Causa uma onda de choque ao se desmontar. Vai-te embora. Mergulhe nesta vasta galáxia. Só torço para que volte com todas as membros. Sério que o robô meteu um vai-te embora? Pra completar, só faltou ele manter um diacho. Vai-te embora, diacho. Eu ainda acho que esse poder da força do Luke tá meio diferenciado, cara.
Qual que é o Jedi que tem o poder da força e fica destruindo as coisas? Ah, se eu não me engano, nessa parte o Yoda vai estar morrendo, né? Retornou então? Aproxima. Calma aí, não. Deixa eu terminar de destruir tua casa aqui, ó. Sabe como é que é? Não seria um bom Jedi se eu não quebrar tudo que ele tem que ser possuir, né? Então, bora quebrar tudo aqui. Luke, uma coisa falta. Vader deve confrontar Vader. O load do Lego Star Wars Saga. A gente controla uma nave que fica tirando em outros, igual nós esperamos. Existe mais um Skywalker. Yoda sempre estará com você. Obi-Wan. O outro de quem ele falou? Leia. A Leia é minha irmã? Sua intuição é uma boa guia. Vamos, R2. Precisamos voltar para a frota. Isso mesmo, R2. Não nos resta mais nada aqui. Vamos para o ponto de encontro. Só de pensar que o Luke beijou a própria irmã, né? Tô falando que esse poder do Luke tá diferenciado. Olha isso, mano. Ele só destrói as coisas. Esse daqui tá mais pra um Sith do que pra um Jedi. Ainda mais com essa roupa preta aí. Ué. Nove estrelares? Ué, pra quê? Corvette CR-90? Nossa, que era o tanto de moedinha, filho. Tá, agora eu tenho que ir pra Endor. Espaço de Endor. Não dá pra já entrar na missão? Cara, tá, cadê a missão principal? Tá ali. Assim. Espaço de Endor, Larum. Aí, a Itália transportou pra cá, sendo que aqui não é a missão ainda. Aí quando chega na missão, os caras metem outro load. Eu tô começando a ficar tiltado com isso, velho, que eu não gosto de load. Cara, sério, eu acho que eu devia ter começado a jogar The Witcher, velho. Até onde eu lembro, The Witcher só tem load. Se você for fazer alguma missão que mude de cenário, mas que mude de cenário mesmo. Tipo assim,
Você tá num lugar, a missão é em outro lugar. Ou que você vá fazer alguma missão do... Ou que você vá fazer fast travel. É os únicos loads que eu lembro do The Witcher, velho. Tipo, tem uma missão lá, que é uma missão secundária, mas é uma missão que você vai numa corrida de cavalo. Essa missão tem load porque você tá na cidade e a missão é tipo como se fosse no interior bem afastado. Aí tem um load. Mas você entra nas casas, sai das casas sem load. Mano, aquele jogo é maravilhoso. O problema é as 360 horas pra zerar ele, né? De resto, ele é maravilhoso.